Unicórnio, tudo beleza com vocês? Hoje eu vim fazer isso. Então, a gente vai precisar de quê? Cola branca. Eu tô usando essa aqui da Polar Compacto Cola Branca. Lavável não tóxica. Peso 90 gramas. Eu não vou usar todo, porque eu quero usar ela em outro vídeo. Calma aí, gente. Ó, e também as que eu mais gosto de usar é a Polar que eu comprei agora, a da Bambini, essa aqui também é da Compacto, que é a Polar. Eu gosto de usar essas duas aqui. E também gosto de usar a da Koala, só que da Koala eu não tô achando assim pra vender. Então a gente vai precisar de quê? Mesmo cola branca, cola de isopor, água boricada misturada com... como é o nome? Sabão em pó e água. Glitter, eu não vou usar muito, vou usar bem pouquinho, porque ele glitter aqui fica soltando. Tinta azul, no momento só tô usando tinta azul por causa que eu perdi o resto. Vamos, gente. E um medidor. Ó, ui. Minha colher. Gente, a colher, deixa essa colher assim, linda, maravilhosa, lá focando, meninas. Sim, eu tinha aí, ó. Olha, meu Deus. Olha, tá muito velha. Eu tinha um canal e gravava muito com ela. E ó, Spatful. Vou pegar outra. Peguei. Gente, por causa se acabem, eu tenho mais. Só que esse aqui tá mais forte, esse aqui tá mais claro. Porque esse aqui foi outro sabão, foi sabão de neném, que lava roupa de neném. E esse aqui foi de lavar roupa de esportes. E também eu botei tinta nele, pra quando eu usar já dá cor dos slimes. Calma aí, gente, eu vou posicionar o meu celular assim, que eu acho assim, que fica mais melhor pra vocês verem. Então bora lá. Eu já abri aqui da cola branca e a cola de isopor. Gente, eu só tô fazendo um teste se dá certo. Deixa eu tampar, né? Eu dei essa quantidade, uma quantidade razoável, sim, pra testar. Eu dei agora, olha. Daqui a pouco vou misturar. Gente, já pegou o... Mentira. Olha. Gente. Gente, estou de prova, eu não sei nada. Na hora que eu botei, que eu abri, que eu botei água branca, eu já ia botar a água barricada. A hora que eu já tivesse botado, tava aberta. Isso aqui, ó, é muito difícil para abrir, ó. Tem que empurrar, porque isso aqui é duro. Gente, olha. Nossa. Gente, e tá muito bom de pegar. Mas eu acho que não vai ser um slime, não. Porque... causa
Mas olha aqui. E essa cola? Eu dá pra pegar. E essa cola da compacta? Eu fiz o sorteio e minha amiga ganhou. Então por isso que eu tô usando pouco ativador. Pouco ativador e pouca cola. Gente, parece que vai chover. Gente, eu quero comprar uma câmera. Mas não tem dinheiro, gente. Oh, meu Deus. Ó, gente. Vou pausar quando tiver bem assim. Eu volto. Então, gente. Fui lá mexendo, né? As minhas mãos. Pra olhar no que dá. Ela. Um pouquinho de glitter. Um pouquinho. Pega. Tá, diz a Clex. Me contrata, por favor. Tá bom, um pouquinho de... Gente, em breve vai ter vídeo no canal de eu com aparelho. Gente, eu vou ensinar pra vocês como fazer aparelho falso. Pra vocês se divertir. Pra quem não consegue. Pra quem não tem, assim, o direito de usar aparelho. Sim, eu vou ter o direito de usar aparelho. Mas antes de eu começar a usar aparelho, eu vou fazer um vídeo pra vocês. Por causa que quando a gente pegar o aparelho, não vai dar pra botar os negócios que precisa pôr o aparelho. Estou vendo, né, que tá precisando de muita cola. Sim, então, comprou cola dessa. Isso aqui ainda tá cheio. Sim, é por causa que tá dando... Nossa, tá muito legal. Deixa eu ver se tá dando. É pra tá hidratante.
já volto. E o vídeo tá muito longo. Sim, tá dando certo. O vídeo tá muito grande, mas... Ó, tá desgrudando. Tá saindo a maioria. Vai ficar com... Depois vai ficar dura. Vai por causa que eu sei... Aqui. Muito Coca-Cola compacto. Muita pouca cola da compacto e muita cola da compacto. Mas só que da cola bruta da compacto eu usei pouca, mas da compacto eu usei mais. Mas tá boa, muito boa. E eu tô querendo dizer esse aqui da minha boca. Já volto. Então, galerinha, ficou assim. Ó, mexicando muito. Muito boa. Fica essa coisa ficou esticando. Eu como esticar uma corda. Bem devagarinho. Só que eu não posso beijar. Por quê? Porque a pica dura. Sim. Felipe, bota pra gente. Gente, eu já sei, é por causa que eu tava querendo ver se dava pra botar cola, mas não dava porque eu também. Olha, tá vendo os glitters? Olha que lindo, né? Tá bem bebê. Ó. Aí pra vocês, gente, tá um azul bem forte. Mas aqui tá um azul quase branco. Vou fazer aqui a bolha. Se eu conseguir menos chegar. Não. Gente, se você gostou desse tipo de vídeo, se inscreva no canal, aperte as notificações para não perder nenhum vídeo que vai passar daqui a pouco. Quando eu postar estes vídeos, estamos para tchau.